No, I get the goosebumps. You make me nervous. What? No, no, darling. We don't work like that in Brazil. No, no, we don't bake. I should test. What are you talking about? No, everybody works for free in Brazil. Listen, darling, now I have to go. There is a girl standing at my face and I don't like that. It freaks me out. Okay, bye-bye. Ciao, darling. Ciao. So, can we start? Hi, my name is Nash. Darling, you're so pretty. You are so pretty, okay? I need to see the prettiness coming out of you. Okay? So, smile with your eyes. Okay? Okay. Hi, my name is Nice. Darling, what are you doing? No, what a sad face. Felice. Okay. Così felice. Felice. Sì? Felice. Sì, sì, felice. Felice. Troppo felice. Felice. Sì, cazzo, ancora. Hi! Hello, my name is Nine. Oi, meu nome é Nice. Ciao, Changé. Hi, my name is No. Oi. Nine. My name is Nine. Hello. Nine. Oi, meu nome no. é Ciao, you wake Nine. Look something different, Michelle, different, different. Ando dizendo por aí que chupo gelo com a face. Sou rica e glamourosa e minha profissão é classe. Então tá, cê quer ser manequim? Olha bem pra Melodog, olha bem pra mim. Pensa que é moleza? Senta no pudim pra tá na capa da revista. Tem que ralar sim. Tem que tá magra pra entrar no skinny jeans. Se o quadril não for 90 aí, desacuenda. Bora, drenagem, pilates, é perna de palmito. Corre não que engraça coxa, bom é mesmo ter gambito. Moda se recicla e você também. Até ontem era feia, hoje estou balada. Vê se o lado cash é grande, tem que ter paciência. Aguenta não, se talvez se você tiver chance. Bora modelada, vamos estudar. Cê não sabe que lhe aguardo que o futuro vai te dar. Não adianta ser bonito, ter cabeça vazia. Beleza, vai embora, sabedoria fica. Shampoo, a cerveja, não sou famosa, mas também na fita. Tenho dois apartamentos e um carro popular. Ganho cantando na praia e o Bob vai me buscar. Na academia ou no shopping, onde passo meu dia. Quero conselho. Perdi outros planos pra vida nascer menos esquisita. All the models in the house, all the models in the house. Next!